comparecer na área de concentração. Mais atletas. Luiz Albuquerque, cheque mate da Rua de Gisto. Thaís Santos, Relobato. Andressa Façanha, Top Life. Fabiana Ferreira, Desabilidade. Davina Maciel, Paulo Coelho. Essas atletas comparecerem na área de concentração. Categoria feminino. Luiz Albuquerque. Thaís Santos. Andressa Façanha. Fabiana Ferreira e Davina Maciel. Atenção aos atletas da categoria absoluto feminino faixa preta. Área de concentração para confirmar o nome.